Opa, Dread, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos andar num polinho que, meu, esse polo aqui, ele tem muita, mas muita modificação, tem várias coisas legais nele. É, aparentemente, se olhando assim pra ele, até parece um polinho normal, né? Parece um polinho top de linha, um highline da vida, mas na verdade esse aqui é o polo mais básico de todos. Então tudo que vocês estão vendo no carro aqui foi tudo trocado, foi tudo upgrade. E eu acho muito legal os Vagues por causa disso, sabe? Tipo, você consegue fazer várias coisas no carro. Tá pega, caraca. Deixa eu desligar acho que é o pedal que tá no tudo que dá aqui. Agora ele tá no mais de boinha. Eu dei uma cutucada, o bagulho já... Eu falei, você é louco. Não precisa de tudo isso não. Se inscreva no canal, todo dia tem vídeo novo. São 3 vídeos por dia. Muito conteúdo diferente pra vocês. Sempre atrás de carros novos. Sempre procurando vários carros legais. E montando vários projetinhos da hora pra vocês. O Polo é um carro que tá em alta aí nos assuntos mais comentados das últimas semanas. Eu vou falar pra vocês. A Volkswagen fez uma propaganda, digamos, infeliz. E o pessoal não perdoa, né? Ainda mais a galera de carro gosta pouco de tirar um sarro. E aí o Polinho acabou sendo o zoado da vez. Esse aqui é o mais... É o mais basiquinho de todos, de fábrica, original. E é da hora porque foi tudo colocado no carro, dos 1.0, tá? Esse aqui, no caso, ele era um... Acho que é o Comfortline. Eu acho que é isso que é o mais básico de todos. Deixa eu dar uma olhada aqui. Se eu não me engano, é um Polo Sense 1920 esse daqui. E aí foi colocado multimídia, o volante foi feito na CB Custom, foi feito tudo no VCDS no carro, até os bancos foram trocados. Foi feito bastante coisa da hora nesse Polinho. E cara, eu vou falar pra vocês, meu, eu gosto dos Polinhos. São carros muito bons. Ele é competidor direto com o Onix, né? O Onix e o Polo aí são competidores que sempre fica aquela rixa. Ah, será que eu compro um Onix? Será que eu compro um Polo? O pessoal sempre me pergunta demais isso no direct. E eu vou falar pra vocês, cara, cada carro tem seu ponto fraco e seu ponto forte, sabe? Eu ainda preciso fazer um vídeo comparando os dois, colocando lado a lado e mostrando realmente pra vocês o que um tem de melhor e o que o outro tem de melhor. Não dá pra julgar nenhum dos dois. Os dois são muito bons. As coisas que eu mais gosto no Polo é... Eu gosto muito do interior desse carro. Pô, painel digital é uma coisa que faz toda a diferença. Isso aqui não vinha de fábrica, né? Mas só de ter o painel digital já faz toda a diferença. Eu acho bem bacana o design do painel desse carro aqui. É um carro muito bom para se usar de dia a dia. É um carro bem confortável, um carro bem confiável. Manutenção do carro é barata. Esses 1.0 a Volkswagen vendeu a rodo. Então tem carro desse aqui com força por aí. Esse aqui tá em Stage 2, tem 124 cavalos de roda. E você vê como o carro tem um desempenho da hora, ainda mais para um carro 1.0. O da hora desse aqui é que hoje tá frio, ó, tá 13 graus. Então, meu, ele vai andar muito mais do que dias normais. É frio, todo mundo tem intercooler de graça. E esses carros aqui, eles sofrem bastante com a parte de calor e tudo mais. Deixa eu até colocar aqui, ó, temperatura de óleo, ó. Esses carros aqui sofrem pra caramba com temperatura. E no friozinho assim, cê é louco, eles saem bem melhores. Da hora. Como o carro desenvolve bem, mano. Nossa, acelera muito, freia bem. É da hora esse carro. Dos Polos, o que eu mais gosto é dos 1.0 TSI. Eu não sou muito fã do 1.4. Eu não sei, sabe? A minha época dos 1.4, eu não fui muito da época dos GTS. Hoje em dia tem bem mais recurso, né? Nos Polos GTS e tudo mais. A galera evoluiu bastante em questão tanto de preparação quanto de, tipo assim, de peça de upgrade pra esses carros. Na época que eu mexia com que eu tava dentro do... Que eu tinha um upzinho e tal. Meu, o motor 1.4 era ruim, tomava mó cacete dos 1.0. E continuou tomando, né? Os Polo 1.4 continuou tomando mó cacete dos Polo 1.0. O que é relativamente triste pros donos de Polo. Mas, felizmente, é a verdade.
Os polinhos, você pega um polo preparado e pega um up preparado, o upzinho anda mais. Acho principalmente por causa do... Não sei se é peso, não sei se é o câmbio, não sei, é tudo, né? Talvez seja o conjunto dos dois. Ó, a manopla de câmbio desse carro aqui foi trocada. O que mais que tem de upgrade interno? Ele aqui tem o pedalzinho. Pedal não é uma coisa que eu curta muito, ó, que vai dar pra dar uma acelerada massa. Mano, olha como o carro deslancha, velho. Olha isso. Meu, esse carro é muito bom, velho. Sério. Os polinhos são carros. São carros que, pra usar de dia a dia, é bom demais. Ainda mais se você tiver um companheiro. Aí, meu, você é louco. Aí os caras se apaixonam mesmo. Ai, ai. Os caras zoavam os ônibus quando lançavam, falavam que pegava fogo, os caramba. Hoje em dia os polinhos que a galera se lascou aí. O pessoal gostava de zoar, agora tem que aguentar a zoeira, fazer o quê? É a vida. É a vida. E eu vou falar pra vocês, meu, hoje em dia os donos de polo estão embaçados, hein? Cê é louco, os caras tão mala pra caramba. Eu ainda preciso montar, eu quero montar um polo. Eu tenho dúvida se eu monto um polo manual ou um polo automático. Deixa aí nos comentários, o que vocês gostariam de ver mais? Um polinho 1.4, turbão, forjado, os caramba, ou um polo 1.6? Turbão, forjado e os caramba. Eu acho que seria mais interessante 1.6, eu acho que andaria mais, inclusive. O problema do 1.4 é o câmbio, né? E não dá pra fazer swap. Não é bem assim. Não é simples assim fazer swap nesses motores. A central não conversa com o câmbio. Vai ser maior árvore de Natal, entendeu? Você vai montar o carro e uma coisa não vai conversar com a outra. O painel vai acender inteiro. É complicado, velho, é complicado. Infelizmente, não é tão simples assim. Eu queria que fosse simples, sabia? Porque se fosse simples, nossa, ia ser maravilhoso. Imagina que da hora fazer um swapzão míssil. Meter um câmbio da hora num carro desse daqui. Você conseguir colocar um câmbio manual. Ou, sei lá, até um DSG de Golf. Colocar num carro desses. Ia ser muito louco. Mas essas centrais eletrônicas novas... É complicado você mexer com isso. Não é simplesmente colocar lá, montar, que vai funcionar, sabe? Geralmente não funciona. Muito menos do jeito que você quer. Aí você passa raiva com o negócio e aí, meu amigo, aí é embaçado. Aí você vai pegando ranço do carro por causa de pequenos detalhes. O carro não vai ficar usável. Não vai ser aquele carro usável que você vai usar o carro e você vai falar, não, o carro é tesão, é usável, é da hora. Não é, fica esquisito. É estranho. Ó, a T-Crossinha aí tá andando, hein? Caraca. Ó, vou empurrar ela. Já saiu do meio já. E esse Civic. O farol desse carro aqui é full LED. É muito louco o farol desse carro. Radarzinho. Nossa, manutenção só. Olha como o carro embala bem. Eu gosto muito desse carro por causa disso, sabe? O motor dele é valente. Por mais que... Olha isso, velho. Você é louco. E é subida, hein? E é subida. A gente não tá numa descida nem nada. É uma subidona aqui. Monstra. Meu, o carro anda muito, velho. Nossa, anda muito. Embala demais. Da hora. E aí, só um Stage 2. É mapa e downpipe. Não tem segredo. Não tem... Não é milagre aqui, sabe? E só de fazer isso daí, o carro já deslanchar desse jeito, é muito louco. Nossa, aí eu quero andar de boa e tal. Você pega aqui, ó. Liga o piloto automático do carro e vai embora. Cadê? Vamos ver como é que liga o piloto automático dele aqui. Não sei fazer funcionar. Não vai, esse aqui eu não. Eu faltei na escolinha no dia que era pra fazer o piloto automático do Paulinho funcionar. Talvez esse aqui não tenha opção do piloto automático por ele ser o mais canela seca. Saia à direita para a saída 23.
retornos nessa rodovia que tem... Cobrança manual pra cá. Todos os retornos aqui tem pedágio, mano. Todos. Ainda bem que pelo menos paga pra aproximação. Senão tava lascado já. Eu não tenho... não tenho dinheiro. É, imagina que merda. É, esse retorno aqui que eu queria pegar mesmo, é o pedágiozinho ali, não tem jeito. Olha o tanto que esse carro faz de curva, olha que da hora. Eu vou entrar todo torto aqui por causa desse carro. Olha isso. Meu, esses polos faz muita curva, velho. Muita curva mesmo. É da hora demais. Freia pra caramba, faz curva pra caramba. Eles fazem mais curva que os Onix, eu acho. Nunca coloquei na pista os dois pra testar assim lado a lado. Mas se perguntar pra mim qual eu acho que faz mais curva, o Polin faz mais. É da hora. E é muito louco porque, apesar do carro, esse carro que tava com suspensão preparada, aí tava incomodando o dono, ele voltou a suspensão original pra usar de dele, porque é mais gostoso, né? E eu vou falar pra vocês que o carro... caminhão loucão, mano. Que o carro continua, tipo... fazendo curva pra caramba, mesmo com a suspensão original. Ele fica confortável e a carroceria não rola muito, sabe? Então não é aquela coisa que incomoda quando você vai fazer uma curva ou algo assim, ó. Olha aqui, ó, por exemplo, essa curvinha aqui, ó. É uma curvinha bem, bem de alto, ó. Sei lá, ali o cara vai tirar porque tem um ciclista. Essa aqui é legal descer a milhão. Uma vez eu tava de Civic SI aqui, a gente fez essa curva a milhão. O carro deu até uma saidinha de traseira, foi muito louco. Até falaria pro editor procurar esse vídeo aí, mas eu acho que não vai encontrar não. Era um SI Stage 6, acho. Era bem da hora o SI. Andava pra caramba. Vamos ver quanto tempo eu consigo ficar de pé fincado aqui. Vou jogar no manualzinho, passar as marchas um pouquinho antes. Senão ele estica demais. Ele empurra pouco quando estica muito as marchas. Olha que louco. Subida. Olha isso. É 1.0, mano. O carro é 1.0. Olha isso. Legal, né? Isso é louco. E esse câmbio, ele não é um câmbio ruim. Ele é um câmbio que não é bom para ser preparado. Ele não é um câmbio bom para performance. Para usar no dia a dia, ele dá um pouquinho de tranco, sabe? Mas ele não é um câmbio ruim, é um câmbio muito bom, dá muito pouco problema, é legal, é um câmbio que foi bem pensado pro projeto do carro, é um câmbio muito bem feito para o projeto. Só não é pro uso soviético, para aquelas coisas que a gente quer usar, entendeu? Não é essa pegada do carro, não foi para isso que ele foi concebido. Mas no demais, velho, você é louco. Funciona bem pra caramba, do jeitinho que deveria, ó. Você pisa, ele vai, ó. Dá um pau nessa blindadinha ainda, essa Sorento aí. Ó, na descidinha, como todo santo ajuda. Ó. Na descidinha vai que vai. Uma Mercedinha dessa aí, se bobear, toma pau num polinho desse. É uma véia dirigindo. É uma véia ou um véio? Não dá pra ver. Não dá pra distinguir se é mulher ou se é homem. Mas dá pra empurrar os outros legal. E é econômico. Econômico pra caramba, ó. Vamos ver quanto que ele tá fazendo consumo desde a partida. Deve tá fazendo nada, né? Ó, desde a partida tá fazendo 6.4 km com litro. Meu, olha as aceleradas monstras que a gente deu. E ele ainda tá fazendo 6.4 km com litro. É muito bom, mano. É muito bom. Pelo
pelo conjunto do carro, sabe? Era pra beber muito mais, pelo tanto que a gente tá acelerando. É bem honesto. Olha esse aqui, ó, pra viajar, que delícia, ó. Velocidade de cruzeiro, vai embora. Cabe coisa pra caramba dentro do carro. Ó, que legal. Olha como o carro é estável. Olha isso. O carro é muito estável. É, eu falo que, como um carro praticamente zero, isso aqui é um carro 2019-20, né? Um carro bem, bem novo. É difícil achar um carro com uma proposta melhor que esse. É difícil achar alguma coisa que pelo... É, você vai achar coisa mais antiga, né? Eu falo carro zero, tipo assim, carro 19-20 igual esse daqui. É difícil encontrar algo 19-20 com uma pegada igual desse carro. É, com toda a versatilidade dele. Os carros estão muito caros hoje em dia, né? Tipo assim, isso aqui é um carro que custa 100 mil reais. É, você pega um Corolla hoje, tá 200 mil reais. Tá tudo muito caro. Subiu demais o preço dos carros. Então, realmente, tá difícil a gente escolher os carros populares mais baratinhos, né? É, tá tudo. Não tem mais essa de, ah, não, aquele lá é baratinho. Não é baratinho, é tudo caro, força. Então, não tem muito o que fazer. Esse carro aqui era PCD, era do... Esqueci o nome dele, caramba. Era do Nicolinho, esse carro. Figura. Ai, caramba, o Polinho PCD, você é louco. Tanto que a gente já encheu o saco dele com esse Polinho aqui. O Nicolinho é mó figura da desgrama. Eu acho que ele comprou carro velho agora. Acho que ele não tá mais de carro novo. Não sei o que ele fez da vida dele. Figura. É do meu amigo Bruno esse carro hoje. Da hora demais. Você é louco. É, vocês viram, o Polinho é um carro que anda bem, é da hora, faz curva pra caramba. É de gosto duvidoso? Pode ser, mas não dá pra negar que o carrinho é bom. Se inscreva no canal, tô ali de vídeo novo. São 3 vídeos por dia. Muito conteúdo diferente pra vocês. Sempre atrás de carros novos, sempre montando vários carros, andando nos carros aleatórios aí de vez em quando, vendo o projetinho da galera. Então se inscreva aí, clica na bolinha pra se inscrever. Gostaram desse vídeo, querem ver mais vídeo de polo? Clique em cima. E valeu, Petrohead. A gente se vê no próximo vídeo.